Estamos indo. E daí? Ai, estamos indo na Comic Con. Vamos pegar um metrozinho agora. E a gente tá com medo de morrer. Tá muito trânsito. Eu não tô com medo de morrer. A gente tá com medo de pegar muito trânsito. Então a gente tá saindo mega cedo. E falaram que tem ônibus de graça. Provavelmente a gente não vá, a gente vai a pé. Mas enfim, a gente vai tentar chegar cedo pra ver se dá alguma coisa certo. E a gente vai mostrar um pouquinho. Eu nunca fui. Eu sempre quis ir. E hoje é a Sandra Bullock que vai estar lá. O pessoal de Stranger Things vai estar lá. E quem mais? Bom, eu, que me interessa é esses. Eu até vou então. Estar. Ah, eu. E é isso. Eu estou com meu cachecol da Gryffindoria. E é isso. Beijos. Vamos mostrar lá porque é perigoso andar com o celular na rua. Tchau! Estamos aqui! Como você se sente na área de VIP convidado? Ah, a coisa pediu pra levar um chaveiro, mas não tem dinheiro. Né? Ele cagou pra minha pergunta. Ah, não. Tô me sentindo maravilhoso. Sei lá, quero entrar, sabe isso? Quero no banheiro, fazer uma coisa. Não, toda vez ele quer cagar. Toda vez ele quer cagar. Não sei, mas eu tô adorando ficar no sofá. Estamos dentro! Só que precisamos fazer um pixi antes. Ei. Chato pra caralho. Mas eu sei que é do YouTube Creators. Jesus Christ, motherfucker. Aquelas... Aqui é do... Gente. Estou entrando na casa dos criadores. Só tem comida aqui? Mentira. É um palco. Ah! Gente. Mas, gente. Eu tô em casa. Por que a pessoa tá sentada aqui? Quem vai vir? Ah, não. Você começar. Vamos mais perto, velho. Nossa. O cara vê um bando de jogar sem fundo.
Quando estiver pronto aí, Jon Snow. Meia luz um pouquinho, meia luz no palco. Pode subir, pode subir, pode subir. Só mais um pouquinho. Pode soltar. Ai, meu Deus. Such great, beautiful, talented people, and I mean, I was a fan of the franchise, so being now part of this franchise and playing now the song of such an iconic role is crazy. You can't really find words for that. Lojas e você tem que ficar olhando quais lojas são mais baratas e quais valem mais em conta. Essa tava cheia de desconto. Tipo, o do copo foi 30% de desconto. E é isso, agora a gente vai comer que eu tô com fome. Essa linha vai vir. É o filho do Maurício. Qual Maurício? Souza? Tá bom. Enfim. Porque ele tem um acesso diferente. Ele podia fazer a gente entrar, né? Ah! Ou explicar. Porque ele vai comer aqui. A carinha do Shazam tá aqui. Tá uma zona pra andar. Super serious movie. Super Vai dançar? Vou lá.
negócio do The Purge. Medo. Tá com medinho? Tá com medinho? Eu também tô cagando de medo. Tá nada. Entra a cor. É, a gente já está correndo, mas 2 minutos de negócio. Mano, eu não lembro de ter visto que era palhaço. Você quer chorar? Não. Por quê? Ai, Começou o esforço. Se eu tiver um infarto, ah, a culpa é sua. Aí é pior do que levar susto, né? Vai. Encostando na grade. Encosta na grade. Muito bem-vindo. Aqui vocês são vítimas. Pode fotografar e pode filmar. É liberado. Vão. Estou esperando vocês. Commencing at the siren, any and all crime, including murder, will be legal for 12 continuous hours. Police, fire, and emergency medical services will be unavailable until tomorrow morning at 7 a.m. when the purge concludes. Blessed be our new founding fathers, and America, a nation reborn. May God be with you all. Vocês podem ver, minha boca tá totalmente assada, queimada, por conta do frio. Estamos acabados, indo pra Campinas. São exatamente 7 horas e 45 minutos, aquelas. E é isso, eu vou morrer. Tchau. Tô falando de sono. Brincadeira, gente. Foi uma experiência foda pra caramba. Ainda mais que foi a primeira vez que eu fui na minha vida. Bom, gente, foi uma experiência única e foda pra mim, porque eu nunca tinha ido em nenhum das Comic Cons, né? Foi meu primeiro ano. E eu só tenho a agradecer a Mauri e a turma da Mônica por ter me dado essa chance de participar, de poder realizar um sonho que eu tanto queria, de ir na Comic Con. E, né, vamos agradecer a essa criatura também. E é isso. Ai, gente, minha boca tá ardendo muito. E é isso. Espero que vocês tenham gostado desse mini vlog, pra vocês terem uma ideia de como que é. Infelizmente não foi possível ver a Sandra Bullock. Eu também não sei se ela realmente foi. Eu tava exausta, não tava aguentando andar, porque a gente chegou muito cedo e, tipo, tava lotada. Lotado. A hora que a gente chegou tava vazio. Aí a gente ficou tipo, Aí depois do almoço começou a lotar. Jesus. E aí eu já tava morta. Fala que a gente não dormiu direito, né, senhor Marcelo Gasparini? Que ficou roncando a noite inteira. Brincadeira, pai. Enfim, é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado. E agora a gente vai capotar. Né? Você vai capotar?
Guilherme tá até morrendo aqui já. E é isso. Um beijo pra vocês e até o próximo vídeo. Tchau!